Boa noite, é Zélia, esposa de Zil. Minha filha, veja aí como é que tá a minha rua, a situação que tá. Veja aí, faço uma reportagem aí, botando pra lá. Que nunca varreram a rua, nunca tiraram os entulhos, nunca mandaram varrer. A gente tá aqui se acabando na poeira, veja o que você faz aí. E liberou aqui a rua, tirou a sua terra para liberar a rua e deixou toda a terra aí das calçadas. E Zil ligou para Franklin sexta-feira. Franklin disse que podia ficar tranquilo, que hoje mandava tirar. Nem apareceu administrador, falei com o administrador, ele nem resposta me deu. Pode dizer até isso, que eu falei com ele. Perguntei se não ia tirar e ele nem sequer me respondeu. E o Franklin disse que mandava tirar hoje e até uma hora dessa de noite não tirou nem vai tirar.